E aí, rapaziada, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo certo, graças a Deus. Eu sou o Diego Rosa e seja bem-vindo ao canal Minha Rotina na Roça. Galera, o vídeo de hoje tá bem legal. Hoje eu vim aqui na vazante para me colher algumas abóboras, pessoal. Hoje tá fazendo exatamente 95, 100 dias, se eu não me engano, de plantio. E já tô iniciando já aqui a colheita das abóboras. Tô colhendo aqui todas as abóboras que eu tô vendo que já tá de vez, que tá madura, para poder mandar ali para um programa que tem ali na cidade, né? Eles compram todas essas abóboras para poder fazer a distribuição para colégio, merenda escolar, para os hospitais. E hoje eu vou estar fazendo aqui essa colheita. Ainda não sei a quantidade, quantos quilos que vai dar, quantas abóboras que vai dar. Eu imagino que vai dar mais de 100 quilos de abóbora, porque é pouco o espaço meu aqui, é um pedacinho pequeno. E se você ainda não é inscrito no canal, eu já te convido a se inscrever e ativar o sininho das notificações para que você não possa perder nenhum conteúdo que eu faço aqui em Minha Rotina na Roça. E já deixa seu like e compartilha esse vídeo com seus amigos. Vem comigo, pessoal, vou ali mostrar para vocês um pouco das abóboras que eu já colhi aqui, porque eu peguei aqui foi cedo, já tem algumas horas que eu estou aqui, ainda tem essa parte dentro do milho, essa parte dentro do milho aqui ainda que eu não colhi, pessoal. Eu só colhi a parte que está dentro do feijão e vou estar mostrando aqui para vocês o resultado. Olha aí, pessoal, os pés de abóbora, os pés de feijão. Os feijão aqui a gente já conseguiu colher mais de 90 quilos de feijão. Aqui tá o milho já tá secando na palha, ó. Vocês podem ver que nessa parte aqui, ó, não tem mais o milho, ó. Dessa parte aqui até naquele outro, tá tudo cortado. A gente tá cortando aqui, passando na forrageira para dar de comer pro gado. Aí o gado que tá comendo aí esse milho, ó. Vocês podem ver que ficou só o aberto aí, só ficou mesmo as ramas de abóbora. Aqui onde já tem uma abobrinha, ó. Essa aqui tá verde. Mostrar aqui para vocês, pessoal. Aqui tem um montinho. Aqui já tem um montinho de abóbora. Tem abóbora de todo tamanho, ó. Tem média, pequena, grande. Tem abóbora que dá 3 kg, 2 kg, 6 kg, 5. Tem de todo jeito, ó. Olha aí, tem que é bonita. Aqui tem um montinho de abóbora. Ali tem outra. Lá na frente vai ter mais, ó. Lá em cima, lá no pé da cerca também tem mais outros montes. Lá na frente tem um saco, que tem mais um monte de abóbora lá também. Vou juntar elas aqui depois. Vou ver quantas abóboras que vai dar, vou estar pesando elas. Olha só, galera. Produção aqui, graças a Deus, foi boa. Eu achei que não ia dar uma produção muito boa por conta desse feijão aí, ó. Que eu plantei consorciado, né? Eu não vou plantar mais consorciado, vou plantar cada um no seu lugar. Tanto milho, feijão e abóbora. Mas olha só, que beleza, ó. Deu uma produção boa. Deixa eu passar de cá, pessoal. Por causa do reflexo do sol aqui. Olha aí. Tem duas abóboras. De parei uma com a outra. Olha aí que coisa linda. Tem essa daqui e essa daí, ó. E é pra ter mais aqui, ó. Aqui pra poder caçar ela, a gente pega uma varinha, né? E vem passando assim por cima das folhas, meio que tombando as folhas. Aí a gente enxerga as abóboras. Aqui no meio aqui tem muita abóbora esparramada. Aqui, graças a Deus, pessoal, não veio bicho atentar, animal ficar atentando aqui no meio dessa roça. Eu também não descuidei. Todo santo dia eu tava aqui, durante 3 vezes por dia. Aqui já deu uma chuva. Aqui eu tô gravando esse vídeo agora no mês de outubro. Aqui onde tem outra abóbora pequena. Já deu uma chuva boa aqui já. O riacho até começou a encher. Mas ele não encheu muito, encheu só um pouquinho, só deu para a água mesmo sujar. Olha aí, ó. E a água já está limpinha de novo. Aqui é uma parte que eu quero reflorestar, pessoal. Tinha muito mato aqui, limpei, né? Era muito mato. Aí eu quero reflorestar, colocar árvore frutífera, flamboyant, que vai ficar bonito. Vou reflorestar isso daqui para manter a margem aqui do riacho. Aqui na minha região, pessoal, individual, eu tô vendendo as abóboras a R$ 4,00 o quilo. Mas nos comércios daqui, eles estão pedindo R$ 5,00, até R$ 6,00 no quilo da abóbora. Eu vendo a R$ 4,00 o quilo. Olha só. Aqui tem outra abobrinha. E o milho também, pessoal, foi muito bom. Foi só esse pedacinho aqui de 40 linhas. 40 linhas de aproximadamente 20 metros cada um. Eu consegui colher mais de meia tonelada de milho verde.
Só esse pedacinho pequenininho, de 40 linhas. Para vocês verem o tanto que é bom a gente fazer o manejo certinho, adubação. É o tempo certo de fazer adubação de cobertura. Aí no meu canal tem vídeo ensinando como fazer adubação de cobertura no milho. Vou estar deixando o link aí no card para vocês dar uma conferida depois. Eu tenho diversos vídeos aí. Eu tenho uma playlist aqui desde quando começou do zero. Desde quando o trator veio aqui, gradeou essa terra aqui, né? Arou essa terra. Desde o plantio até agora a colheita. Eu tenho vídeo aí no canal ensinando como aplicar um fungicida para poder eliminar fungo nos pés de abóbora, para não atingir os pés de abóbora, para ficar com as folhas tudo bonitas assim, ó, as folhas sadias. Depois vocês entram lá na playlist, pessoal, e conferem os vídeos lá, viu? Pessoal, já é 9 horas aqui da manhã, finalizei aqui, não quis pegar mais não, porque o sol aqui esquentou demais hoje. E eu contei quantas abóboras que nós colhemos aqui. Foi eu e minha esposa que colhemos as abóboras. Deu 149 abóbora. Ainda tem muita ainda, pessoal. Lá no meio do milho dá para poder tirar. Só que por hoje eu vou encerrar. Não vou colher mais porque eu ainda tenho que carregar essas abóbora aqui, ó. Todinha ainda. Daqui até lá na casa dá 730 metros. Eu tô pensando em deixar essas abóbora ali no ranchinho de paia que eu fiz. E quando o caminhão vier, o caminhão encosta até aqui. Porque tem a estrada, ó. Tem a estrada aí. Eu tô pensando em fazer isso. Deixar ali no rancho. Para o caminhão descer aqui para poder pegar, pessoal. Porque não é brincadeira não, hein? Carregar 149 abóbora num saco, colocar nas costas para subir isso daqui tudinho. Não é brincadeira não, viu? Mas eu vou ver o que, que eu faço aqui, pessoal. Tô pensando em trazer o carrinho de mão. Acho que vou pegar o carrinho de mão também. Vou colocar algumas e vou deixar ali no rancho mesmo. Para não ficar no sol, né? Eu só vou ali lanchar, comer alguma coisa que eu tô com fome. Tô aqui desde as 5h20 da manhã. E o batente aqui é esse, pessoal. Lá atrás, lá, vocês conseguem ver aquele poste? Lá tem um poste. É dois postes que tem lá, de aroeira. E eles são bem grossos. Depois eu vou mostrar de pertinho lá pra vocês. Um dá 3 metros de comprimento e o outro dá 2,5 metros. Se eu contar, ninguém acredita, pessoal. Eu tirei eles lá da praia do Riacho, subi esse barranco aí tudinho, ó. Tirei esses postes aí sozinho. Eu e Deus. Tirei esses postes de lá. É aroeira, hein? Pra quem entende aí de madeira, sabe que aroeira é bem pesado, pessoal. Pois eu tirei. Eu consegui tirar esses postes de lá sozinho. Depois eu vou mostrar para vocês a técnica que eu usei. Eu vou lá lanchar agora. E na volta eu vou trazer o celular de novo. E vou mostrar para vocês. Beleza, pessoal? Acabei de chegar aqui de novo, pessoal. Trouxe aqui mais água. Algum saco. É 10 horas da manhã. O sol tá bem quente, ó. Aí o poste que eu falei para vocês, ó. Para vocês terem uma noção da grossura dele, ó. Que é aroeira, galera. Essa aqui é só osso. Isso aqui não acaba nunca, essa madeira aqui, ó. Essa primeira aqui, ó, tem 3 metros. E essa de cá tem 2,5 metros. Aroeira das puras. Aí eu peguei duas cordas grandes, lá onde que elas estavam. Lá na praia do Riacho. Eu desenterrei ela lá. Descobri que tinha esse poste lá. Peguei uma pá, fui cavando. Aí vim com o motosserra e cortei. Aí pra me arrastar ele pra fora, eu peguei duas cordas grandonas. Amarrava na ponta dela. Aí subi a corda até aqui em cima aqui, coloquei esse poste aqui, ó. Aí eu contornava esse poste, descia de novo e tornava a amarrar. Aí eu pegava um pauzinho desse daqui, ó, e colocava entre uma corda e outra e vinha meio que rodando. Aí eu vinha rodando e a corda ia trançando. Aí quando ela tava, a corda tava bem trançada, ela dava uma pressão e o poste começava a subir. Aí eu ia revezando as cordas para poder travar. Eu travava ela com esses pauzinhos aqui, ó, pro poste não poder descer, e assim consegui arrastar ela. Esse daqui eu gastei quase uma semana para poder arrastar ele, porque eu só vim aqui de manhã até umas 9 horas. Aí eu deixava ele travado, aí no outro dia eu começava mais cedo de novo, até umas 9 horas. Foi quase uma semana para me tirar isso. Esse daqui foi um dia, esse daqui foi mais rápido. Agora, pessoal, vou colocar aqui pegar ali o saco, vou ir enchendo ele, colocando as abóboras. Tem abóbora esparramada para todo lado, ó. Tem lá no pé da cerca, tem lá em cima, tem aqui, ó. Aí vou juntar essas abóbora aqui tudinho. E eu acho que eu vou deixar lá debaixo daquele pé de jatobá. E amanhã o caminhão desce aqui pra poder buscar. Pessoal, 11h30 da manhã,
Tá aí, ó, o saco juntado. Lá pra cima, lá, ó, tem mais saco. E já carreguei um monte lá pra debaixo daquele pé de jatobá lá também, ó. Já tô aqui e vou terminar. Não sei que hora que eu vou terminar. Mas eu quero pelo menos levar essas abóboras tudinho lá pra debaixo do pé de jatobá, pra pesar elas. E subir pra poder almoçar. Deixei umas aqui de fora. Deixei essas aqui de fora, que é pra um vizinho, da fazenda vizinha aqui, que é abóbora. Aí tem algumas aqui que a gente deixou de fora. E tá pesado, pessoal, esse saco aqui, ó. Vou tentar levar isso no carrinho de mão. Aqueles ali eu levei tudo nas costas, mas vou tentar levar no carrinho de mão agora. Quando chegar lá em cima, lá, vou mostrar pra vocês tudo junto, porque só com uma mão só, gravando aqui, não tem como mostrar. Aí, pessoal, aqui já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sacos. E lá tem mais 5, então tem 16 sacos. Tem mais essa caixa aí que tá cheia. E tem mais essa abóbora aqui. Aí vocês veem a ladeira aqui, é que eu tenho que estar subindo com elas, ó. Vou mostrar aqui pra vocês onde é que tá o restante do saco lá, ó. Olha lá eles lá, ó. Vou chegar o zoom aí pra vocês verem. Aí a vazante daqui de cima. Foi exatamente nesse pé de jatobá, pessoal, que eu coloquei uma iguana aqui que os cachorros mataram, que era pra cevar os urubu, para as curicas não descer no milho, na plantação do milho. Tem um vídeo aí também no canal, tá tudo aí na playlist. Uma ideia para espantar periquito da roça de milho. Pessoal, já é meio-dia, não sei se eu vou arrastar aqueles 5 ali, só que tá quente, saiu pro tempo aqui que chega e tá tremendo. Mas é isso aí, galera, vou terminar tudinho aqui de carregar e vou pesar e vou mostrar pra vocês quantos quilos deu. Galera, acabei de pesar todas as abóboras aqui, ó, o sol já tá se pondo. E o resultado foi 390 quilos, pessoal, deu 150 abóbora, 390 quilos na primeira panha, na primeira colheita, ainda tem muita abóbora ali na vazante ainda para poder colher. Essas que estão aqui no chão, ó, é abóbora podre. Fora essas aqui, ó, tem umas abóbora aqui que tá podre, a gente vai jogar ali pro porco. Aí eu coloquei elas todas assim, ó, todas em sacada. Amanhã, pessoal, eu vou lá pro centro cultural, lá na cidade, a gente vai fazer a pesagem de todas as abóbora lá, e eu vou gravar lá um pouquinho para vocês e vou mostrar aí no vídeo. Olha aí, pessoal, tô aqui no centro cultural aqui da cidade, ó. Acabou de descarregar as abóbora. As minhas é praticamente daqui pra cá, pra lá já é de outro produtor. Olha aí a quantidade, deu 340,55 kg. Aí eu tirei 50 kg pra gente lá, pra poder vender pro pessoal lá da fazenda lá vizinha, que tinha muita gente interessada, aí eu tirei algumas, aí desinteirou. Ao todo deu 390, mas aqui deu 340,55 kg, ó. Tá aí o saco todo desocupado, ó. Aí tem mais um outro produtor aí, o Denis, vai descarregar agora. Descarregar as mercadorias. Vou mostrar aqui pra vocês aqui as mercadorias. Chapéu bebê, ele mudou. Aí tem pepino, laranja, a mandioca, mamão, pimenta doce, pimentão, quiabo, maxixe. E do lado de cá tem repolho. E bem aqui no friso tem polpas, polpas de fruta. Olha aí.
Tem de caju, de tamarina, acerola, tá tudo aí de baixo. Pessoal, como vocês podem acompanhar aí, lá no Centro Cultural, fazendo a entrega lá das abóboras, de toda a mercadoria lá. Graças a Deus deu uma colheita boa. Aqui ficou muita abóbora aqui ainda. Só que é difícil de achar, olha só como é que é, ó. É bem difícil de achar, ó. Tem lá no meio do milho ainda. Vou cortar aquele milho lá para jogar pro gado. E vai facilitar um pouco para poder achar essas abóboras. Agora, pessoal, tem muita aqui que está verde. Eu acho que dando uma chuva, algumas duas chuvas aqui agora no mês de outubro, no mês de novembro e dezembro vai ter mais muita abóbora para poder colher. O que, que eu fiz aqui? Eu selecionei umas abóboras grandes aqui, umas das melhores, e amarrei umas fitinhas. Não sei se vocês vão ver bem aqui, ó. Tem uma fitinha cor-de-rosa. Todas as abóboras que é para tirar a semente, eu fiz uma marcação. Eu vou virar a câmera aqui e vou mostrar para vocês. Aí, galera. Eu coloquei aqui um pauzinho espetado. E amarrei uma fitinha cor-de-rosa que é para facilitar, né, a visibilidade. Aqui tem três, ó, que eu quero tirar a semente. Quer ver? Aí elas aqui, ó. Eu vou tirar a semente delas. Aqui tem outra. Olha o tamanho dessa figuinha aqui, ó. Aqui vai ser outra abóbora, só que ela vai demorar alguns dias ainda. Se eu não me engano, são 13 marcações que eu fiz, ó. Olha lá, onde tem outra fitinha. Onde tem outra fitinha aí na frente. Aqui tem outra. Olha o tamanho dessa. É muito grandona não, deve dar uns 3,5 kg, 4 kg. Agora grande mesmo tem lá para baixo, pessoal. Lá para baixo tem mais marcação que eu fiz, ó. Deixa eu mostrar uma ali para vocês. Aqui ainda tem feijão, pessoal, ó. Feijão aqui ficou muito escondido. Aqui o tamanho dessa figuinha, ó. Vai dar muita abóbora aqui ainda. Feijão aqui já tá saindo flor, ó. E tem um canivetinho aqui. Isso aqui é outra vagem de feijão. Ah, tem feijão verde ainda. Uma vagem de feijão seco. Vou mostrar aqui pra vocês essa abóbora aqui que eu marquei. Tá vendo, pessoal? Assim fica fácil, ó, de visualizar onde elas estão. Tá tudo marcado. Porque às vezes se não marcar, a gente vem cá e arranca elas. Confunde com outra, né? E acaba arrancando. Tem outra fitinha lá em cima. Tem outra aqui na minha frente. E tem outras aí também esparramadas. Vou mostrar essa daqui pra vocês. Essa daqui é bonita, ó. Olha aí o tamanhozão dessa. Essa daí com certeza ela dá mais de 7 kg. Ela tá meia de vez. Aí eu vou deixar elas madurar para poder tirar a semente. E é isso, pessoal. Vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero de coração que vocês tenham gostado aí do conteúdo. Se você tem alguma dúvida ou tem sugestão de vídeo, deixe aí nos comentários que eu vou estar respondendo cada um de vocês. Quero agradecer aqui a você que deixa seu like, seu apoio, o seu comentário aí no vídeo. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Fiquem todos com Deus. E até um próximo vídeo, se Deus quiser.